Por que que ele é mais firme do que a de madeirinha? Ele tem uma estrutura metálica. Entendeu? Achei fera. É bem feito. Bem robusto. Bastante atrito. A aderência é muito buena. Limpezinha básica, né? Então, tem umas limpezinhas básicas que o pessoal que tem mais habilidade e sabe recuar o hop-up que até compensa, mas eu prefiro fazer limpeza com o conjunto completamente desmontado. Nossa, tá Nossa. limpinho. Cara, tá limpo. Agora tá limpo. Aqui, galera. Nada limpo. Ai, mamãe. Dorem as máquinas da limpeza. Ó, aqui no que corta, ó, que a gente sempre menciona, ó. Ela está presente. Deve ter feito isso antes de limpar, né? Ele tira até sujeira. E a gente precisa esse campo? Cara, para eu afirmar isso para você, só passando a vareta de medida. Para Não dá pra ver no olho, senão se. conferir a aferição dele, é só com uma ferramenta. Que a extensão da ferramenta toda tem o diâmetro prometido do cano, aí você passa e ela não agarra em ponto nenhum. Mas aparentemente eu não vi nenhuma, assim, a olho nu eu não vi nenhum tipo de ondulação. Pelo contrário, um espelho, cara. Sem raiar. Não tem nenhum defeitinho, não. Pô, o que tem que ser fácil assim? E um raiadão ali pra você mostrar como é que tira um raiadão. Ele já mostrou nos outros, né? Já, os outros já viram nos outros vídeos algumas manobras de arranhadão. Meu, o canto tá no lugar, quase no lugar. Corre de guarda agora. Bem pra trás pra encaixar ali. Vou montar essa alavanquinha aqui. Passou pra frente. Fecha com trava. Vou roubar aqui o cano no lugar. O espaçador tá aqui. Deixa eu só passar a fiação na gearbox aqui. Lembra a posição que o fio ficava? Lembra porra nenhuma, né? Negativo. Se não era assim, agora vai ser, tá? Passito, passito.
Ser 60 colocado. Então, eu fiz uma promessa agora há pouco que eu hei de cumpri-la nesse momento, quer ver? A gente falou no vídeo que ia conferir se o motor era bucha ou rolamento. E eu não fiz isso. Eu, como sou um cara que cumpre minhas promessas, quase sempre. Vamos a cumpri-la. O que você acha da ideia? É uma ideia plausível. Algo que convém ser executado? Mais ou menos, né? Vamos lá pra galera ver. Pra você que está vendo esse vídeo agora, eu gosto sempre de falar isso. Agora são 11 horas e 45 minutos. Iniciamos às 18, não foi? Mais ou menos isso, 18 horas. Estamos às 6 horas aqui. Esse projeto maravilhoso. Ajuste fino, preparação básica. Vai pra cá. Não sei qual a reza aqui mais, né? Não, se você arredar isso aí, vai acontecer um cataclósmico. Cara, você tá vendo esses fodidos tudo da mão? É tudo esses dias tentando trabalhar, fraco. Mas vamos ver. Tem que adquirir outro. Tem que adquirir outro motor. Outro dedo pra mim, né? Porra, bicho. É puxa. É rolamento. Rolamento lindo. Se o de cima é o de baixo também vai ser com cerveja. Rolamento. Ou seja, maravilhoso o motor dessa Egg. Eu nem sei se eu tô pondo o trem do lado certo, menino. Então não dá palpite, não. Deixa eu ter, pelo menos testar. Ela aí, ó. Ah, essa sonoplastia que você fez aí ia dar pra furar dele? É. Porra, tá tremendo, amigo? Eu sou tenor. Meu Deus. É, eu já fiz uma aula de canto uma vez e o cara falou que eu tenho voz de tenor. Eu consigo fazer voz grossa e voz fina. Falou que minha voz é especial dentro do mundo das vozes. Muito obrigado, mas eu vou deixar de lado essa carreira e vou. Entendi. Você é quando eu fui no otologista? Otorrinolaringologista. Ele falou que meu ouvido é seletivo, que essas merdas que os outros falam, eu consigo não ouvir, entendeu? Se eu quiser. Eu digo, a galera vai ver o cantando Elvis Presley aí. Meu Deus. Tentou de mim. Ó, Senhor. Então, lembra que eu te falei que eu acho que tava errado? Você acertou, né? É, agora eu não acho mais. Lembrando, não inventa o polo se sua AEG for eletrônica. Né? Give me battery. Deve ser o que eu vou. Agora não precisa mais do adaptador, agora vai ficar mais alto ainda. Vamos, teremos mais velocidades agora. Será que procede? Muito rápido para engasgar. Tem que ser muito rápido. Eu tô quase surdo. Está brutality. Mano. Ai meu Deus, ele está atirando sem uma bolinha na câmera. Tiro seco, maluco. Disparar com que exploda o. Não, fica do jeito que tá. Não excede, não. O pessoal tem uma terceira opinião. Entendi. Uma questão de terceira opinião. Posso fazer até um Nicolas aqui, se quiser. Não. Nossa, Luiz, que arma legal. Não faça, Luiz, por favor. Não incorpore. Ah, essa peça. É, então, essa peça é muito simples, você não sabe, né?
Aqui, ó. Não consegue, né, boy? Aqui, ó. Mostra aí, porque vai que alguém pesquisa no YouTube como colocar essa peça. Como colocar? Vai que alguém precisa, né? Então, pode acontecer. Quando você abrir, ela vai cair do nada. Quando você abrir a água. Aí você vai perguntar, mas onde que tem essa peça que eu não vi em nenhum canal do YouTube? Em nenhum vídeo. Só aqui que você vê essa peça. Ó, então vamos fazer a coisa direita, então. Levanta a gearbox. Põe o roupado pra cá. Põe a pecinha no lugar. Ó. Lugar da pecinha. Tá vendo? Não tem nome essa pecinha. Não tem. É um spacer. Né? É um espaçador. É. Plastic spacer. Aí, ó. Seu que... vagabundo. Você devia ter mostrado melhor como é que coloca essa peça aí. Filho da puta. No começo do vídeo a gente já fala: se você gostou do vídeo, deixa um like. Porque aí o cara viu os 3 minutos. Faltam 43 ainda. Mas se ele gostar dos 3 minutos. Você acha que vai deixar o like? E outra, velho. Se tratando de nós dois gravando um vídeo. E se tratando do quadro Pimp My Gun, antes de você acabar de upar, já vai ter a galera do dislike, que é os caras que eu não sei como que eles sabem que o vídeo... eles são mais fãs do que a do que qualquer outro fã, cara. Eles são mais fãs do que qualquer outro fã. Acho que na hora que lança o vídeo, ele manda no grupo do WhatsApp. Galera, o John postou um vídeo lá do Pimp My Gun com pintureira. Vamos lá, galera. Pare tudo que você tá fazendo. O inimigo para o carro no meio da BR. Duvido que seja. Esse pai é o mesmo cara que deve ter... 4 login, 4, 5 login do negócio? Pode ser. Aí ele pegou o login da irmã dele, da mãe dele, do pai dele, o dele, o da loja dele. Um dia teremos o do prostíbulo. O do prostíbulo que ele trabalha. Onde, a gente vai onde ter ele ganha a vida honestamente. Uma ferramenta que vai mostrar o nome do cara e o endereço dele. E. Não vai nunca. Não vai nunca, não vai, eu não mereço, eu não tenho essa glória não. Que aí eu ia poder perguntar pro Kengo o que, que é que o desgraçado não gostou pra poder melhorar. Então, por hoje é só, pessoal. Montada, galera. Ajustes finos realizados. A bateria deve sentir uma solidão aqui nesse lugar. Olha, você vê, velho. Olha. E eu quase não tem handguard, velho. Eu fico vendo essas M4 cheias de espaço e nada cabe em lugar nenhum. E aqui uma casinha desse tamanhozinho. Como diria um amigo que eu tenho lá no Rio, o Bruno, ele é armeiro de verdade. E tem lá uns cavalos de batalha, que ele chama as armas dele de cavalo de batalha. Uhum. Esse aqui é um pônei de batalha, então olha pra você ver. Buruta. Vamos ver o coronógrafo pra gente ver Hoff e ver a coronografia. Essas bolinhas são aquelas? Essas são aquelas que a gente usou lá? Exato. Cê bolinhas? Cê não vai... Ah, achei que deu as melhores bolinhas do Exult. Meu Deus. Essas bolinhas do Onocult estão aí tem 4 meses já, viu? Então, vamos ver agora se elas incham ou se não. Tem 4 meses, viado. Não tem estudo que a gente fez o tempo, não. Cadê o Crono? É, o Corona. Boa pergunta. Vê se tá lá no... Já tá sem bateria. Ah, Maria. Não, tá não. Vê se tá lá no stand de disparos. É, depois que o cara morreu, você canta a música dele. Eu sou fã dele desde que... Desde que o mundo é mundo, né? É sempre assim. É, foda. Ninguém gosta do Chimbinha. Ah, o dia que ele morrer, eles vão fazer homenagem. Aqui, ó. Vamos pôr aqui como que a gente sempre faz, né? 25. Que a bolinha tá aqui, é ponto 25. Então, deu 9 e o FPS deu 335. Então, olha lá. Mostra aqui. Quanto que deu? Calma que tá focando. O Hoff deu 15? É, o Hoff deu 15 e o FPS deu 374. Nossa senhora, o FPS aumentou de 335 pra 374 e o Hoff aumentou de 9 pra 15. Eu tô de cara é com o Hoff. Caralho, aumentou 6 de Hoff, velho. Que isso, velho? 369.
O Jao lhe deu 1,58. Passou do esperado. É, agora a gente tem que dar uma regulada no hop-up. Vai baixar um pouco, né? Porque a hora que apertar o hop-up vai baixar. Uhum. Galera, o Hoff, eu tô abismado. Aumentou de 9 pra 15, velho. 16, 15? Quanto deu? 15, né? E quantos por cento? Acabou. Quantos por cento aqui? Vamos ver quantos por cento que tá a bateria, só pra matar a curiosidade. E a gente tá usando a mesma bateria, viu, galera? É, a mesma bateria que usou da outra vez. Lembra? Vamos ver a carga que ela tá. Primeira gavetinha verde aí, ó. É, tem um tester. Caramba, velho, o Rafa aumentou muito. Eu queria botar esse Rafa uns 22, você acha que chega? É, ó, 76%. Você acha que chega? Eu acho que chega, mas pra você que joga com 30 bolinhas, vai ser um pois encostar é. O dedo no gatilho e perder a senha. Sai tudo, né? É, sai tudo, sacou? Bom, galera, é isso. Vamos para o teste de campo, né? Você vai deixar jogar pela lá, tipo, teste de campo? Não, você pode fazer o que você quiser, ué. Eu acho que a gente deveria fazer o teste lá no mesmo lugar, de novo, pra ver o que mudou, se mudou alguma coisa. Antes de eu jogar. Antes de jogar, porque senão você consome, né? Ela cai de produção e a gente não testa. É, vê lá, quem sabe a gente não consegue amanhã mesmo fazer isso aí. Então, galera, vamos para os próximos vídeos. Ajuste fino feito. Qualquer dúvida, não fale para ninguém, esconda, guarde para você. Guarde para você. Valeu, galera. Pegasse no like aí, vamos para a próxima.